Olá, eu sou o professor Carleto. Estarei trabalhando com vocês a disciplina de logística aplicada ao setor público. Tenho formação em administração de empresa e contabilidade aqui pela UEPG. Tenho especialização em gestão industrial, com área de concentração em conhecimento e inovação pela UTFPR. Mestrado em engenharia de produção. E durante mais de 20 anos atuo na área de logística como gestor em empresas na nossa região. Também fui oficial do Exército durante 10 anos e trabalhei na Cooperativa Central de Laticínios do Paraná Limitada, também na Maciça do Brasil. E atualmente eu sou coordenador de qualidade da Aviação Santana Yapon em Ponta Grossa e da Aviação Cidade de Castro. Durante mais de 10 anos, atuo também na docência. Aqui na UEPG, nos cursos de educação à distância, nos cursos de administração pública e especialização em gestão pública municipal. Também atuo como coordenador do curso de tecnologia em logística e da pós-graduação em logística da Faculdade Santana. Com relação à disciplina de logística aplicada ao setor público, ela obedece à seguinte ementa: gestão de materiais, planejamento de uso e consumo, controle de entradas e saídas, cálculo de necessidades, gestão de estoque e arranjo físico, integração de sistemas, custo e racionalização, responsabilidades na gestão de materiais, gestão patrimonial. E logística, abordando o seu planejamento logístico, controle logístico e distribuição física. A disciplina, ela tem os seguintes objetivos. Como geral, é identificar técnicas que contribuem para uma gestão logística eficiente. E como objetivos específicos, conceituar a logística, entender o processo logístico e suas etapas, a administração de materiais e distribuição física. Também identificar as características principais dos vários modais de transporte, identificar os tipos, custos e os vários cálculos para a gestão eficiente dos estoques. Também identificar as atividades que agregam valor num projeto de arranjo físico. E identificar o conceito de qualidade e as ferramentas que contribuem para melhorar a qualidade dos serviços públicos. A disciplina, ela está dividida em 5 unidades. A primeira, nós vamos tratar da introdução à logística. Na segunda unidade, abordaremos a gestão de transportes. Na unidade 3, a relação em gestão de estoques. Na unidade 4, a localização e arranjo físico. E finalizando, na unidade 5, vamos tratar da gestão de operações logísticas. Nessa disciplina, nós temos o livro base da disciplina, que vai nortear todas essas nossas ações. E em cada unidade dessas, nós colocamos alguns vídeos, alguns artigos científicos e alguns trabalhos de PowerPoint que vão complementar informações relacionadas a cada unidade. Então, em cada uma dessas unidades, nós vamos ter exercícios totalizando 80 pontos e com mais 20 pontos que serão os relacionados durante o seminário. Eu espero dar uma pequena parcela de contribuição na construção de conhecimento relacionado a um tema tão importante que é a logística para as organizações, quer seja público ou privada. Sejam todos bem-vindos.